Bolsominho, hoje é dia de recordar as profecias de mais um ídolo de vocês, as profecias do profeta das trevas, o apóstolo das profundezas. Ei, Bolsominho, a treta com ele e Lula foi grande, viu? Mas as profecias dele deram todas erradas, veja aí. Aliás, é só no Brasil mesmo que uma pessoa acaba de sair da cadeia, condenada por crime com provas, e se torna apto a concorrer ao cargo mais importante do país. Os presos que não têm dinheiro, eles saem de lá com o nome manchado e não conseguem uma porta aberta. Agora o senhor já saiu com carta branca para ocupar o maior emprego que o país oferece, de maior responsabilidade, muito bem remunerado, mas não vai ocupar não. Mas não vai ocupar não, porque o povo não é bobo. É, Bolsominho, ele profetizou tanta maldade na vida dos outros e esqueceu de profetizar a vida financeira dele. A situação não tá nada fácil, viu? Depois que Bolsonaro saiu da presidência, a mamata acabou. E a Viviadora. Acredita quem é bobo?